Já estou crucificado. Eu com Cristo agora vivo, não mais eu, não mais eu. Já estou crucificado. Eu com Cristo agora vivo, não mais eu. Já estou crucificado com Cristo, agora vivo, não mais eu. Já estou crucificado com Cristo, agora vivo, não mais eu. Cristo vive em mim. Salvação.